Vai buscar a bola. É? Foi buscar a bola. Ela tá ali embaixo. Ah. Então, apanhar-me só uma roupa, 43 graus, e se estamos embora. Já não perdoe, mas é rei-poupa. Ele está a filmar. Isso sei. Morgan, gostei bastante. Pronto, aqui na tua base de memória, como é essas coisas. É aquilo lá, eles vivem no piso, à beira de mar. Eu sempre estava a falar aqui, eu sempre estava. Linda! Vai tudo comer para já.